Bem, quando eu decido gravar, o jogo já começa a ficar de noite. Tive que esperar um tempão pra ficar de dia. Enfim, fala rapaziada, trazendo mais um vídeo pra vocês aqui de bloco de fruta, né? Infelizmente, é a última coisa que tá tendo ultimamente. Bem, quando eu decido gravar vídeo de PVP, finalmente os servidores brasileiros saem do jogo após uma longa espera de 3 ou 2 meses esperando esse servidor. Do nada, esse servidor só some e. Bom, não temos nenhum aviso prévio que ele vai voltar. Mas enfim, a pedido de muitos que ficam me pedindo para eu gravar vídeos de PVP e caçando bounty, que é algo que particularmente eu odeio, por mais que eu tenha 20 milhões de bounty. E não tem tanta graça você ficar tirando PVP enquanto alguém faz time, alguém tá usando Kitsune, raça V4. Só não tem graça mesmo, praticamente, mas enfim. Hoje eu tentarei caçar com novo como meta, que ultimamente eu vejo muita gente usando. Até então não tinha tanta gente usando recentemente, mas depois que os servidores brasileiros chegaram, eu acho que esse combo acabou se expandindo para várias pessoas. E bom, tentarei estar caçando em servidor público no caso, mas não garanto para vocês que eu vou conseguir. Atualmente eu tô com 20,34, vou tentar chegar até os 20,50. 20.500 no caso, só que é bem provável que eu não consiga nesse vídeo, pois a dificuldade que tá a caçar em servidor público é bizarramente estranha, pois se eu for caçar alguém, provavelmente você vai levar um combo de um gringo com 50 FPS, ou 50 ping no caso, e com certeza vai morrer, mas é isso. A build atualmente que eu vou usar vai ser, se eu não me engano, que era a meta, é a do Portal, Sanguinhaste TTK. Então, já vamos colocar esses componentes dessa build maravilhosa, vamos dizer assim. Eu joguei um pouco com essa build recentemente, pois eu vi que tava meta e eu queria treinar um pouco. Não é aqui que pega o sanguinhaço, eu acabei esquecendo disso. Fui burro. É, exatamente, é aqui. Recentemente eu vim caçando um pouco. Até então, quando essa build foi lançada, eu tava com, se não me engano, 17 milhões de bounty e acabei caçando até os 20 usando ela, então pode-se dizer que eu já tô um pouco familiarizado com ela. Por mais que eu não saiba muito jogar ainda usando. Mas é relativamente uma build fácil de usar. Não é tão difícil quanto jogar skill, que é algo que particularmente eu nunca gostei de jogar, mas talvez eu faça uma saga caçando skill. Mas é bem provável que até lá pode ser que essa atualização do jogo saia e, bom, é bem provável que eu não consiga fazer isso, pois o meta do jogo em si vai mudar, então acaba que provavelmente jogar skill não vai ser tão igual como jogar ultimamente. Mas vamos tentar, né? Pra jogar com essa build, as pessoas acabam que trocaram a sua raça, colocando o Agu como uma das principais, pois assim que você já joga o ataque, os ataques das espadas e da fruta, consequentemente já vai carregando mais rápido, pois essa raça parece que deixa tudo um pouco mais rápido de carregar. Eu não percebi tanta diferença porque eu não fui muito de ficar, entre aspas, spamando. Não que essa build spame, talvez, né? Eu nunca testei spamar muito com essa build, mas bom, o ideal é se jogar com esse estilo de build aqui, seria com a Gol V4, mas aí vai da sua opção mesmo. Eu, sinceramente, preferia estar jogando com a minha humana, mas não tem muito o que fazer. Vamos testar jogar com essa raça aqui mesmo. E é isso. Vamos para servidorzinho privado, ou público no caso, e bom, procurando alguns servidores, parece que eu encontrei um servidor, mas o homem falou logo para esperar, então vamos dar uma esperadinha aqui até ele aceitar o PVP. E o Victor Balto. Ixi, parece que o homem é gringo. O que que tem meu bounty? A galera hoje em dia parece que tem medo de tirar PVP com as pessoas que têm o bounty alto, mas acredito que quanto mais a pessoa tiver bounty, melhor vai ser pra você treinar. Então, se tu tiver pouco bounty, não fica tendo medo de quem tem muito bounty, pois é. Esse é os pro play que você acha.
Parece que ele vai querer de novo. Vamos ver o que vai dar. Não sei se foi esse carinha que tinha pedido PVP, mas parece que ele aceitou novamente. Ele trocou de... Ai, mano. Entrou um Doug no meio ou eu tomei maluco? Mano, se esse Doug entrar, eu vou começar a tomar V nele. Ah, não. Ele é Doug. É o cara que já tá de Doug já. Ixi, errei. Eu vou tentar que é esse. Errou. Toma. É o primeiro PVP do dia que eu tô tirando hoje. Já faz alguns dias que eu não entro no bloco de fruta, então... Pode ser que eu erre tudo. Ixi, já começa lagando já. Faz alguns dias desde que eu não entro no bloco de fruta. Acho que a última vez que eu entrei foi quando eu tava fazendo live. Provavelmente que eu morro aqui. Ai. Só pressou a guitarra sem querer. Quando você tá jogando, geralmente é mais fácil você jogar. Você jogar tranquilizado sem morrer. Combo infinito de Doug. Nossa, eu consegui sair ainda, velho. Peguei. Pega, pega! Não! Foi burro, velho. Era pra ter jogado o Z antes, velho. Mesmo que você saiba o combo de pó, às vezes pode ser que você acabe errando, então... Se eu ficar errando muito, não fica se pedindo muito de si mesmo, mas... E até que é bem difícil você errar o... Você acertar todos os combos de tudo. Ixi, morri. O combo infinito de Doug é praticamente impossível de sair. Consegui ainda sair. O servidor tá um pouco lagado. Ixi, me pegou. Tivesse puxado ele. Pega, pega. Como é que ele não foi puxado nesse, velho? Geralmente quando é eu, Ave Maria. Cara, eu tô errando muito ataque desse nele, velho. Ele tá acertando muito a sua guitarra em mim. Isso tá estranho demais. Acho que apareceu um cara de... Nossa, os caras vêm atrapalhar o Ronaldo, velho. Pelo amor de Deus, mano. Que doente. O cara flat, velho. Ativar o raço virtual só pra fazer isso, velho. Mano, tipo, é isso que é exemplo, tá ligado? De pessoa que se vive. Você não deve tá seguindo, mano. Tá ligado, não? Tipo, qual é a graça de tu fazer isso e isso? Tá ligado, correndo, mano. De um jeito naquele cara que tinha vindo atrapalhar aqui a gente, mas parece que o carinha que tava tirando PVP com a gente foi... Dá uma conversada com o maninho ali, então... Vou tentar achar outro servidor pra tirar PVP, pois é provável que aquele cara volte a atrapalhar novamente. Guerra no servidor aqui que eu acabei de entrar. Não sei se eu vou me meter aqui, mas eu acho que eu vou... Vou ver o que eu retiro daqui. Ai! Não. Acho que ele tá com o PVP desativado. Impressão minha ou esse Doug tá minúsculo com a mente pequena? Essa impressão minha ou esse Doug tá muito pequeno, velho? Tipo, bizarramente pequena. Ele virou V4. Vou spamar um V aqui nele. Ai. Tá de V4, não vai. Não tem problema, não. Toma esse. Ah. O ruim dele ficar spamando V assim aqui. Ele provavelmente vai ficar tentando sair e jogando pra trás. Pior que tá cheio de gente aqui, velho. Oxe, tem até um Doug aqui. Ai, ai. Deixa eu virar V4 no mesmo, mas vou acabar morrendo aqui. Travando um pouco. Resistente Rebel. Não sei o motivo de estar travando, tá? Mas acredito que seja
o lag do servidor. Nossa, você tá travando hard, velho. Mano, eu não entendo porque às vezes eu acerto o ataque nele, só que... Só que acaba que o ataque não sai. Eu não sei se ele morreu ou se ele entrou no V do cara. Acabei tomando de graça. Vocês estão focando em mim? Era aquele cara que tava aqui ou eu tô maluco? Aquele que na real era o Doug, que era pra eu estar caçando. Não sei se eu consegui ir atrás dele. Tem alguém atrás de mim? Tem só um carinha atrás de mim. Falta aqui, Doug. Você não vai fugir, não. Provavelmente que o PVP dele vai sair, ele vai acabar correndo daqui, mas... E morreu! Sabia que isso ia acontecer uma hora ou outra. Só pra avisar que algumas partes do vídeo foram corrompidas, então eu não consegui colocar todos os PVP no vídeo, mas acabou que ficou muito grande, então é isso. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui e até a próxima.